get sleep. I miss your tiptoe tonight. Let go. Monseñor Vera 1123, a media cuadra de Avenida Sarandí. Meu nome é Silvana, eu tenho 33 anos, sou carioca, mas moro aqui na fronteira há quase 10 anos, somando dois tempos, né? E é a cidade que eu mais morei na vida. Eu sou de formação, formada em relações internacionais, estou terminando o curso de economia, sou mestre em comunicação, trabalho na área de gestão de empresas, como facilitadora do Sebrae, e nas horas vagas eu sou cantora e compositora. Eu tenho uma irmã gêmea idêntica e eu costumo falar para ela que a gente canta desde a barriga. A gente acha que é isso, né? A nossa família sempre foi muito musical, né? Meu pai toca violão, a minha mãe toca violão, os meus avós participavam sempre de coral, de igreja, né? Então, nossas reuniões familiares sempre foram acompanhadas de violão e música, da família cantando em coral, né? Então, esse foi o ambiente que despertou a gente para a música desde muito cedo. Então a música sempre foi pra gente um hobby, uma brincadeira, aquilo que a gente fazia. A gente tinha a mania de tomar banho junta, né, quando era criança. Por muitos anos, né? Igual início da adolescência também. Claro, né? Todo mundo tem essa fama aí de cantar no banheiro, porque o banheiro tem aquela sonoridade diferente e a gente cantava horas no banheiro, eu e a minha irmã. E foi aí que a gente foi curtindo muito a música, a sonoridade, principalmente cantar com divisão de vozes, né? Foi uma coisa que a gente aprendeu bastante cedo e isso sempre foi muito divertido. Então, a origem da música na nossa vida é por aí. E da composição também cedo, mais ou menos com uns 11 anos a gente começou a compor as primeiras músicas, na época com letras voltadas para a religiosidade, né? Que era o ambiente que nos proporcionou mais esse primeiro contato, né? E foram músicas bem legais, eu acho, sabe? A gente tem boas recordações disso, inclusive quando a gente se reúne, porque eu moro aqui, né, em Santana do Livramento, e a minha irmã mora no Rio de Janeiro, mas quando a gente se reúne, a gente geralmente tem esse momento flashback, né? De relembrar essas músicas. Já perdemos a conta, né? São muitas músicas mesmo, assim, que foram criadas aí ao longo do tempo. Poucas delas publicadas, né? Mas a maioria está guardada aí na nossa mente e coração. Bom, a gente era uma dupla feminina já na infância, mas a gente acabava tentando se espelhar em duplas, né? E esse é um universo que acaba... No Brasil, as duplas estão mais no sertanejo, né? Mas uma dupla que a gente gostava muito de ouvir, até pela fase que a gente começou, né? Era Sandy Júnior. E eles tinham já esse trabalho de divisão de vozes, né? Então, eu e a Rosana, a gente brincava muito de Sandy Júnior quando era criança, né? Quando saía todo mundo de casa, a gente pegava os controles remotos de casa, né? Do som da televisão, eram os nossos microfones. E a gente começava a cantar Sandy Júnior ali, ou sertanejo também, né? Aqueles sertanejos mais antigos e tradicionais, a gente cantava junto. E muita música gospel também. Então, essa aí foi a nossa referência de início. E depois, claro, né, a adolescência chegando, os gostos foram variando. A gente gostava muito de ouvir divas internacionais, mas também o pop rock, o MPB bastante, a bossa nova, enfim. Nosso gosto musical sempre foi muito variado. É engraçado que eu acabo falando nós o tempo inteiro, né? É difícil eu falar
eu falar de mim sozinha na música. A referência sempre fica casada com a minha irmã gêmea, porque música pra gente sempre foi um local de encontro, um espaço muito nosso. Claro que temos nossas individualidades também, mas a gente troca muita ideia sobre música. E tá, as referências seguem até hoje, né? A gente é muito eclética. A gente gosta de todo tipo de música. A gente realmente acredita, e eu acredito muito, que tem música boa em todos os estilos. Tá? Tem. E hoje em dia eu tô mais curtindo música mais suave, sacou? Assim, uma música com uma letra que fala mais comigo, que me deixa mais tranquila. A gente tem uma rotina muito puxada de trabalho, eu tô fazendo faculdade de noite também, de novo. Então eu trabalho o dia inteiro, estudo à noite, então tenho buscado mais referências de músicas tranquilas, assim, com uma letra mais sobre levar uma vida numa boa, sabe? Ser leve. E a gente acaba compondo mais nessa linha também, ultimamente. Mas tivemos uma fase, inclusive foi uma fase que a gente fez algumas apresentações aqui na fronteira, né? Foi no momento de alta do feminejo, que a gente deu uma migrada para essa área também. Foi legal, foi bem divertido. E aí a gente compôs algumas letras e músicas nessa pegada também, né? Do sertanejo universitário. Então, assim, somos bem ecléticas. Eu não duvido que daqui a pouco a gente grava um samba e depois um rock, sacou? A gente não gosta muito de fazer uma escolha, um caminho só, não. É mais ou menos por aí. Tá? Então, a referência, realmente vocês podem me ouvir cantar de tudo. Tá? Isso pode acontecer. Que a gente gravou Feminejo, né, que a gente compôs algumas músicas na linha e a gente decidiu gravar uma delas, que era Vem em Mim Sexta-feira. A gente viveu uma experiência que foi bem interessante, ao mesmo tempo nos chocou um pouco, né? A gente começou a tentar entrar em contato com esse mercado musical, né, da produção musical. O Feminejo estava em alta aí, Maiara e Maraísa estourada, Marília Mendonça, etc. E a gente falou, cara, vamos se jogar aí, vamos ver no que dá. Eu tinha terminado o mestrado em comunicação, mas não estava muito gostando do que eu estava fazendo profissionalmente. Ela também estava meio xoxa ali com a profissão dela e falou, ai, vamos tentar se jogar aí no mercado musical com mais força, ver se a gente faz alguma coisa a mais. E a gente decidiu realmente gravar uma música que a gente tinha feito, que era Vem em Mim Sexta-feira. Essa sim está na internet, está no nosso canal do YouTube, etc. E aí a gente mandou, né, para alguns produtores, e mandamos para um produtor de Maiara e Maraísa. E aí o cara quis conhecer a gente. Isso foi uma experiência legal, assim. Elas tinham um show no Rio de Janeiro. E isso acho que foi em julho de 2017, tá? E aí a gente foi. O cara falou, vocês vêm pra cá, vocês vão entrar aqui no camarim, vão tirar foto com as gurias, vão assistir o show de cima do palco e a gente troca uma ideia. E aí a gente foi, cara. E foi muito louco, assim. Porque a gente falou, nossa, porque o cara ouviu Vem em Mim Sexta-feira e ele gostou da música. Ele falou, porra, daqui a pouco essas gurias podem ter um potencial aí. Mas pra mim foi muito chocante a experiência. Por quê? Porque assim, eu e Rosana, a gente investiu muito em estudar outras áreas, né? A música não foi um foco pra profissão. E aí quando a gente chegou ali naqueles bastidores, né? Do que é a vida de um artista que chega numa escala dessa, a gente ficou chocada com o nível de estresse, sabe? E com a loucura que é. Porque quando a gente foi tirar foto com as meninas, né, com a Maiara e com a Maraísa, a expressão do rosto delas de cansaço e de estar o tempo inteiro tendo que sorrir para fazer uma foto, sabe? E aquela coisa meio sem saco, e aquele monte de gente louca, assim, aquela correria toda. E eu e a Rosana, a gente se olhou e a gente pensou assim, cara, eu acho que a gente não queria ter uma vida dessa não, sabe? E aí, ao mesmo tempo que era uma experiência louca de estar ali com aquele pessoal que produz e que faz, que acontece, e que eles tinham algum interesse em ver se a gente poderia ter ali um caminho ou não naquela linha, a gente achou que aquilo não era pra gente. Tá? Então, acho que foi uma experiência bem interessante, assim, né?
até que ponto, né, a gente que é músico e gosta de música, e claro que a gente tem um sonho que uma música nossa se torne conhecida, fique na boca da galera, né? A gente tem essa vontade. Mas até que ponto a gente está disposto a pagar o preço, né? Porque, por exemplo, a história dessas gurias, elas estão na música desde criancinha mesmo, assim, rodando todo o país, batendo todas as portas. E a gente tava ali já com 30 anos, querendo bater na porta e falando, cara, a gente não vai ter pique para pegar essa estrada, sacou? E aí a gente mudou de planos. Foi bem interessante, assim, foi... Acho que foi uma boa coisa. A partir daí a gente começou a pensar, não, é outra pegada, a gente quer só curtir mesmo. Então foi bem legal, assim. Outra história que eu acho muito bacana de contar, né, é que no ano passado, em dezembro, a gente lançou uma música. Se chama Primavera em que te conheci, tá? É uma composição da Rosana, eu dei uma outra contribuição. E ela decidiu gravar há um tempo atrás, porque ela tinha uns pila ali, a gente acha essa música muito bonita melodicamente, né? E só que aí ela gravou e a música ficou parada, veio a pandemia, sei lá, não me lembro muito bem o que aconteceu, assim, que ficou só gravada e foi gravada. A produção musical foi do Marcinho Hipólito, que é um grande produtor musical, né? É um dos caras que inclusive produz para Mayara, Maraíza, Marília Mendonça, Michel Teló. Ela fez esse investimento, a Rosana. Ficou linda a produção e a gente não fez nada com a música. Aí, no ano passado, eu falei assim, Rosana, dá essa música aqui. Não, a gente tem que lançar esse negócio. E tem que ser antes da primavera terminar. A primavera termina dia 21 de dezembro. E dia 20 de dezembro é o nosso aniversário. Falei, cara, vamos lançar essa música dia 20 de dezembro. Vai ser o nosso presente de aniversário, né? Aí falei com os amigos que fazem produção audiovisual. E aí a gente lançou. Mas qual é a parada na música, né? E a gente sacaneou todos os nossos amigos, né? Porque são gêmeas idênticas, né? Eles viam ali os flashzinhos, né? Do que poderia ser o vídeo, mas eles não sabiam quem estava ali. E também não sabiam quem estava cantando. Então essa música a gente disse que gravou em dupla. Mas na verdade o que foi a dupla? A voz é da Rosana, mas sou eu no clipe. Então, assim, são umas coisas loucas, né, que a gente faz como gêmea, que tem um projeto musical à distância. São essas coisas, assim. Agora, por exemplo, a gente tá com duas músicas pra lançar. Pra lançar não, né, falta colocar a voz ainda, né. Uma música, a letra é minha e a melodia, a outra é dela. A gente tem uma ou outra contribuição nesses projetos. E a gente tá tentando decidir como é que a gente vai fazer a produção do áudio, né. Porque a gente tá pensando, cara, como é que a gente faz? Cada uma grava uma... A gente bota a voz uma na música da outra, ou a gente divide as músicas, né? O bacana é que a internet, todos os recursos que tem hoje em dia, permitem que você toque um projeto musical meio que à distância, assim, né? Pelo menos nesses moldes que a gente está se propondo, que é justamente essa coisa light de deixar uma marca, né? Pra gente, música e composição são obras de arte, né? Aquilo marca um momento que a gente viveu, que a gente... quis expressar de alguma forma, geralmente o caminho é musical, fazemos uma melodia ou uma letra e aí a gente quer, quando a gente acha que vale a pena compartilhar com o resto da galera, a gente vai lá e faz um investimento, grava e deixa quem quiser ouvir, fica aí, é como se fosse uma obra de arte mesmo, você pinta um quadro, põe na parede e tá tudo certo, assim, e a gente fica feliz, então é mais ou menos por aí. Composição pra gente é bem variado. Por exemplo, as músicas que a gente vai disponibilizar em breve, aqui eu fiz como uma homenagem à Rosana, tá? Mas é uma letra abrangente, que fala de quando você encontra alguém que te inspira na vida, sabe? Que te ajuda a ser melhor, enfim. A letra fala sobre isso e é super bonita, mas pode se aplicar a uma mãe com um filho ou a um casal, é bem... bem abrangente, assim. E a música que a Rosana fez, por exemplo, foi inspirada na partida da minha avó. E ela fala dos ciclos da vida, né? Então, assim, ali são dois momentos, mas a gente tem músicas sobre rompimentos de relacionamento, ou se inícios de relacionamento, ou falando sobre outras coisas. É bem aquilo, o sentimento, né, que tá pulsando e aí vem a inspiração. E cada uma tem sua linha de composição. A Rosana, por exemplo, começa pelo violão. Ela começa
pela melodia ali, vai juntando a letra e vai soando. Eu geralmente faço uma melodia primeiro, que eu não toco bem, eu faço a melodia de cabeça, né, tipo, nananana, vou cantando, eu tô sentindo um sentimento, tipo uma dor, ou um sofrimento, ou uma coisa muito boa, e eu começo a cantar um lá lá lá, é mais ou menos isso, esse é o meu processo de composição, e aí vai surgindo, aí surge que poderia ser um refrão, surge que poderia ser um coro, surge que poderia ser uma melodia entre os dois, e depois eu ponho a letra. Esse é o meu processo, que é outro. Tá, então, e aí é super legal, né? Porque quando você vê ali a obra pronta que expressa aquilo que você estava sentindo, cara, sei lá, parece que você presencia um milagre, sacou? A melodia, a música é uma coisa divina. Se é que Deus existe, eu acho que sim. Eu acho que vem de lá. Cantar sozinha nunca foi o meu forte, assim. Não é que não é o meu forte. Não foi muito o que aconteceu na minha vida, né? Então, tipo, imagina, eu nasci em dupla. Já começa por aí, né? Mas sempre cantei em grupo. Então, na minha adolescência, eu e minha irmã fizemos um trio, né? Tinha uma terceira colega, a gente cantava na igreja e cantava em hospitais. Ou eu cantava no grupo de louvor da igreja, ou eu cantava no coral de jovens. Inclusive, eu fui regente de jovens, de coral de jovens, com 14 anos de idade. Né? Então, essa coisa da música polifônica, ou da música em grupo, ou do cantar coletivo, mexe muito mais comigo. Tá? Não que eu não cante sozinha, ou não faça solos, mas eu não me animei nunca, por exemplo, a ter um projeto solo. Não sei, não rolou. Se você falar, vamos montar um coral amanhã, eu tô junto contigo. Agora, ai, Silvana, desenha aí um projeto para você cantar sozinha, monta uma banda e tal. Cara, não me animei ainda. Não sei por quê. Realmente curto o coletivo. Então, assim, aqui na fronteira, o que que tem rolado, né? De vez em quando, tem os convites para fazer vocal. E aí eu vou amarradaça, porque eu adoro fazer vocal. Então, atualmente, por exemplo, no projeto da Carolina Cáceres, vocês já devem ter me visto aí, quem assiste os vídeos dela, já me viu fazendo vocais ali, né? Santeira, por exemplo. A gente tá ali fazendo duo com ela e aí é uma experiência super bacana, né? Eu adoro fazer segunda voz, adoro mesmo, assim. Pra mim, esse casamento de vozes, a gente entender ali as peculiaridades da voz da pessoa pra tentar acompanhar e timbrar bem a voz, porra, eu adoro isso aí. Esse universo dialoga bem mais comigo, entendeu? Então, essa é uma das coisas que a gente tá fazendo. Inclusive, tem uma apresentação aí pra rolar aqui no Teatro de Verano, da Carol, acho que em novembro. Cara, não fecha as portas não, tá? Tá, a gente tem essa questão de vez em quando gravar uma outra música, não tem um projeto firme desenhado, mas tem algumas coisas que eu quero fazer na música ainda. Por exemplo, eu quero montar um coral de mulheres, não sei aonde, não sei quando, mas eu vou fazer isso, porque eu acho que a música, ela tem uma coisa terapêutica, assim, sabe? O canto coletivo, com a reflexão sobre aquela letra. Cara, tem um poder, assim, quando as pessoas cantam juntas. E acho que é uma prática que tá se perdendo, parece, sabe? Então é uma coisa que eu gostaria de resgatar. Esse é um projeto que eu quero tocar em algum momento. Tenho alguns planos de retorno, de morar mais perto da minha irmã. E da gente retomar algumas coisas também, tá? Não sei o que vai virar, né? Não sei a idade que a gente vai ter, se vamos estar velha demais para certas coisas. Eu acho que não, porque não tem idade para música, né? Mas a gente tem a intenção, sim, tá? De pensar num projeto mais a nossa cara, de entregar a nossa mensagem. Acho que música tem muito isso, né? Você entregar uma mensagem direto do seu coração para as outras pessoas e elas vão se identificar com aquilo e é uma mensagem que é poderosa. A música te leva a outros lugares, né? Ela te leva para o passado, ela te anima para o futuro, ela te ajuda a curar feridas. Então, assim, música vai estar sempre com a gente, isso aí eu não tenho dúvida. Thank you.
Olha, para quem gosta muito de música, percebe isso já bem no início da vida, eu diria que focasse nisso, sabe? É como eu falei para vocês, eu tenho outras formações, acabei seguindo outros caminhos profissionais, mas eu nunca ouvi na minha infância que a música era um caminho profissional, sabe? Eu não entendi isso. E até hoje me bate às vezes a reflexão, poxa, será que eu não deveria ter estudado música? Será que eu não deveria ter estudado canto coral? Será que eu não teria sido mais feliz? Ou tão feliz quanto, não sei, mas será que... Por que eu nunca pensei na música, né, como um caminho profissional, como uma possibilidade? E é um erro, sabe? É um erro. Ah, é porque nessa profissão você vai ser mais bem-sucedido, vai ganhar mais dinheiro, etc. Gente, isso tá cada vez caindo mais em ruínas, tá? Porque trabalho ocupa muito tempo da nossa vida e você se empregar numa coisa que não é necessariamente o que você gosta, ou o que você mais gosta, ou o que você é melhor, é perda de tempo. Se você é bom em música, se você percebe talento para música na tua infância, te dedica. Te dedica aquilo, sabe? É um diferencial seu, é o seu talento, é o que você gosta de fazer. Segue em frente. Não tenha medo de apostar no seu sonho, na sua vocação, no que você gosta de fazer. Foca nisso e seja o melhor que você puder naquilo ali, porque eu acho que é aí que está o diferencial das pessoas. Quando a gente gosta de uma coisa, a gente é muito bom nela. E quando a gente é muito bom nela, a gente ganha dinheiro, cara. Tá tudo certo. Ah, eu quero ser milionário? Bueno. Tá a Anitta aí, ó. A Anitta tem origens parecidas com a minha. Nasceu na Baixada Fluminense, no Rio de Janeiro. Vem de uma origem simples. Tá? Claro que ela é uma exceção. Mas ela tinha um sonho de criança, gente. É isso, era um sonho de criança. Né? Um sonho de criança. Não, eu quero fazer isso, eu quero fazer aquilo. E o sonho foi crescendo. E aí a louca tá aí fazendo sucesso internacional. Porque não pode ser você. Né? Eu acho que as pessoas que realizam coisas grandes, elas despertam muito cedo para isso. E elas querem muito. E elas fazem acontecer. Então, assim, eu acho que a gente tem que acreditar e pronto, sacou? Tem que acreditar. E eu acredito muito na música. E assim, a música ela tem um papel social maravilhoso, sabe? A música tem missão, a música transforma as pessoas, a música muda o ambiente. A música, assim, só a melodia já comunica, tem noção? Né? A gente não precisa de letra para entender música. Isso eu acho impressionante. Né? E às vezes eu paro muito para pensar nisso, eu falo, caraca, essa música que eu tô ouvindo aqui não precisava ter letra, só pelo som eu entendo o que ela quer dizer pra mim, sabe? É uma forma de comunicação universal, a gente tem que valorizar isso. E tem que dar mais espaço na nossa vida pra esse tipo de expressão de arte que faz tão bem pra todo mundo. Arte é salva a gente, salva mesmo, assim. Te tira daquela realidade e te faz transcender. Então a gente tem que se dedicar a isso. Quem está começando aí, se dedica. A gente precisa de vocês, a gente precisa de mais músicos, a gente precisa de mais gente fazendo arte bonita. É arte que transforma a sociedade. Acabou que eu fui descobrindo, né, o talento para escrever. Então eu tenho muita facilidade para me expressar por escrito. Mas... E aí já me coloquei várias vezes na cabeça que eu ia escrever um livro. Já escrevi até para outras pessoas, mas para mim não. Tá, essa é uma das coisas assim, que eu tinha que me largar a fazer. Ixi, já criei vários roteiros na minha cabeça de livros que eu poderia escrever e não comecei. E já pensei várias vezes em aprender a pintar. Uma coisa que eu acho incrível e que eu tenho a impressão de que pouca gente faz é escultura. Isso é um espetáculo também, né? Há pouco tempo atrás eu tive na Casa Pueblo, no Uruguai. E aí eu fiquei impressionada com aquela obra arquitetônica, aquela coisa que as pessoas foram ajudando a fazer, né? Aquele casarão, aquela construção gigante. E os caras moldando com a mão e pintando de branco. E eu falei, gente, imagina o que que é, né? Foi uma construção que levou 30 anos para ficar pronta, mais ou menos. E que teve a contribuição de várias pessoas. As pessoas iam se hospedar lá e iam construindo junto. E você imagina que um camarada desse parte dessa vida para outra e deixa uma herança dessas, né? Um local que as pessoas visitam e que vem as pinturas dele, que são uma quantidade infinita de pinturas, e aquela construção impressionante. Eu falo, porra,
será que me dá tempo ainda? Aí eu, quando eu estive lá, eu fiz essa reflexão, eu falei, pô, se eu começasse hoje, dava tempo. Tem uns 30 anos aí para construir, né? E eu gosto muito de pensar nisso, que marca que eu vou deixar para esse mundo? Tem alguma herança, alguma coisa que a gente deixa, né? Pequenininho que somos, eu acho que tem. Então, a gente devia pensar mais sobre isso, né? O que eu quero deixar de herança? São meus quadros? São as coisas que eu escrevi? Onde é que eu vou divulgar isso? Com quem eu vou compartilhar? Que mensagem que eu quero deixar? Como é que eu posso ajudar as outras pessoas? E me ajudo também, porque a gente sempre se ajuda compartilhando essas coisas. Então, se eu pudesse... Aliás, eu tenho tempo ainda, né? Eu quero aprender, assim, outras formas de expressão de arte, com certeza. Ainda vou. Bueno, gente, é isso. Obrigada por me ouvirem. Espero que alguma coisinha aí bacana a gente tenha deixado compartilhado com vocês. Vou deixar minhas redes sociais, né? A minha pessoal é Silvana de Sá, oficial, porque eu sou muito famosa. E tem uma da dupla, né? Que é Rosana e Silvana, oficial. A gente deve divulgar aí em breve essas duas outras músicas para vocês. Vamos ver como é que a gente vai lançar. Mas é isso. É de coração para coração. É a arte que a gente compartilha aí. Deixa para quem quiser ouvir e se identificar. Obrigada, gente. Amantes em cada amanhecer. Señor Vera 1123, a media cuadra de Avenida Sarandí.